Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Infelizmente, nem os sacerdotes são tratados com respeito. Aqueles que buscam dar confissão para as pessoas, caridade, etc. Por todo mundo, há uma onda de desrespeitos, perseguições e até morte. No Vietnã, o padre dominicano Joseph Tang Nhoc foi morto, esfaqueado, enquanto ouvia confissões. Isso foi postado na página do Twitter da província dominicana, nas Filipinas, né? E ele estava escutando confissões e do nada a pessoa o feriu gravemente, ele faleceu. Isso vê como é complicado evangelizar, como é difícil a vida de um padre, de um religioso, ainda mais que busca levar Jesus para o próximo. É triste, lamentável, mas nós devemos pegar estes exemplos como exemplo a ser seguido, de vocação, sem medo de servir, sem medo de estar junto do povo. Logo em um momento desses, que o padre foi morrer, parece uma coisa tanto quanto trágica, triste, e de fato é triste, mas muito alegra a forma do que ele se doou até o último. Morreu buscando resgatar almas, morreu buscando reconciliar uma alma com Deus, que infelizmente parece que não queria, né? Esfaqueou o coitado do padre. Devemos rezar muito pelos sacerdotes, ajudá-los, ajudar financeiramente, etc., nas ordens religiosas, dar valor aos padres que temos. Infelizmente, há muitas pessoas que não dão valor aos padres que têm, até os satirizam, os deixam de canto, fazem mil e umas maledicências. Precisamos rezar por eles. E que Deus abençoe a todos, está aqui no canal, neste domingo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva e conto com as suas orações por toda a igreja, principalmente a alma do padre falecido. Maria sempre.